A gente vai começar a gravar vídeo aqui, olha quem aparece aí, o Bom bonitão. dia, boa tarde, boa noite. Já tem que fazer a introdução legal, vai lá. Fala, galera! Bom dia, boa tarde, boa noite, bora pra mais um vídeo, vai lá. Fala, galera! Bom dia, boa tarde, boa noite, bora pra mais um vídeo? E aí, galera, saiu bem? Ficou bom. Ficou bom. Eu vou colocar o prendendo. Eu vou fazer o vídeo aqui e vou deixar essa abertura aqui pra galera ver. Show de bola. Forte abraço, então, mano. É, galera, aí a gente vai fazer o quê? Uma manutenção bacana nessa... Essa estradinha aqui, galera, essa estradinha é o seguinte, o cliente procurou a gente, porque quando você pega aqui, ó. Ó. A luz de injeção ficava acesa, acendeu com ele. Ele tava em rodovia, ponteiro caiu, luz de injeção acendeu. Então nós já sabemos que essa pegada aí é um problema na válvula termostática, beleza? Aí na sequência, né, a gente ia fazer a troca, né? Mas aí o cliente trouxe pra nós, galera, ó, aqui, tamanho da bronca aqui. Uau! Então a gente vai fazer uma limpeza aqui, uns enxágues no sistema de arrefecimento. Depois a gente vai trocar aquela válvula termostática, passar o equipamento e eu vou mostrar pra vocês aí um procedimento de limpeza, né? No sistema de arrefecimento, a gente vai usar aqui o Multiclean aqui pra fazer uma limpeza nesse sistema aí que vai ficar show de bola. E quando galera, ele dá essa luz, se você está em rodovia, o ponteiro cai e acende a luz de injeção, ele pode dar uma falha no carro, aumenta o consumo, né? Porque a temperatura começa a baixar demais. Aí a central do carro identifica, aumenta o tempo de injeção, ela identifica como uma falha e dispara. O engraçado é o seguinte, a válvula aberta faz com que acende a luz de injeção e ela aponta ao sensor de temperatura. Aí você troca o sensor de temperatura, não resolve o problema, que às vezes o problema é na válvula, entendeu? Pode dar um problema ao sensor de temperatura? Pode, tá? Então bora lá, sem enrolação, vou instalar a máquina aqui e vocês acompanhar os primeiros enxágues aqui. Vamos ver o que nós vamos encontrar, beleza? Tem que abrir aqui, galera, senão não vai. Nossa! Sente o drama aí, ó. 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 Meu Deus do céu, galera. Isso vai dar trabalho. Agora o que eu vou fazer? A gente vai deixar o equipamento aqui. Eu vou tirar o máximo dessa... Olha que coisa feia, galera. Tirar o máximo posto aqui, né? E depois eu coloco ela pra funcionar, pra nós dar uma circulada. E tirando aí esse excesso do sistema de arrefecimento. Vocês viram ali que pingou um pouco lá? Olha, parece óleo quase o negócio. Então agora eu vou deixar ela aqui desligada mesmo. Fazendo isso aí pra dar uma melhorada naquele visual ali. Beleza, vai, galera? Vocês viram lá que ainda saía... Ei, meu Deus do céu! Ó, galera, saía, ó a cor que tá saindo ainda. Galera do céu, meu Deus do céu. Vocês viram que aquela hora tava saindo limpinho, né? Ó, você bota pra funcionar. Esse vai dar trabalho. Jesus amado. Uia. Só por Deus, hein? Mas vamos lá, galera. Vamos desanimar. A persistência nos leva à vitória. Galera, agora aqui, ó, a gente já fez uns vários enxágues, beleza? Já chegou lá o reservatório pra gente. Agora deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui a galera fecha, né? A gente fecha, vou abrir aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Entendeu? Você tira o máximo que você pode aí do sistema. Agora, pra concluir com sucesso, é onde agora eu vou entrar com o produto, né? Para fazer o último enxágue aí 100% com o produto aí, tá? Agora a gente desliga ela e eu já volto já. Agora, galera, aqui que eu faço? Eu tô vendo o fundo dele lá, como tá lá. Essa barra tudo no fundo, olha o cardão que sai ainda, que ficou dentro do reservatório. Agora eu vou dar umas enxaguadas nele aqui. Aí eu acrescento o produto para dar aquele acabamento final, né? Pra fazer a limpeza. Se você pegar já entrar e colocar o produto logo de cara, aí você acaba perdendo aí a eficiência do produto. Então eu faço esse procedimento, tá? Vou enxaguar ele aqui, colocar no carro e adicionar o produto. Ó, galera, agora a gente faz a adição do produto, beleza? O ticlinho ali limpa radiador. A gente vai colocar aqui, ó, colocar ali um whisky. Então vocês viram lá a sujeira toda que eu tirei, né, de dentro, tá aqui no fundo desse reservatório. Agora a gente entra com o produto, né? Que agora ele vai fazer aquela limpeza final, né? Tirar a rebarba. Vamos bater aqui pra usar
a última gota. Beleza, bora. A gente vai colocar um pouco de água aí, colocar e deixar ela trabalhar 100%, dar uma boa trabalhada mesmo no sistema. Beleza, galera? Ó, galera, o ponteiro lá embaixo, ó. Agora que eu vi aqui, ó. Tá, ó como ele tá lá. Já tá, rodei um pedaço em rodovia, beleza? E ó lá o ponteiro caindo, entendeu? Eu tô entrando agora em trânsito, né? Diminuir a velocidade, agora vai começar a subir o ponteiro. Mas aí fica uma dica também aí, tá? Galera, vocês sentiram aí, ó? Vocês lembram que tava limpo a água, né? Antes de aplicar o produto, ó. Depois que aplica o produto, ó. Entendeu? Já começa a sair uma água mais escura, né? Ó, se vocês verem, fica como um leite branco aí. Mas a gente vê a água suja, ó, no fundo do balde, tá vendo, ó? É como se fosse assim, você coloca o produto agora, galera, e... Vamos dizer, você coloca o produto agora e dá aquela limpada dentro do sistema de arrefecimento. É, o que eu fiz aqui? Eu coloquei o produto, coloquei a água, fechei o sistema e deixei ela funcionando e saí dar uma volta. Peguei um pedaço da rodovia, e que foi onde vocês viram lá que o ponteiro começou a cair. Então eu dei uma boa volta aí na rodovia, nada de outro mundo também, para dar aquela pressão dentro do sistema, para poder tentar limpar o máximo possível esse sistema de arrefecimento aqui, beleza? Agora a gente vai fazer um enxágue aqui, né? Até a água sair limpa, daqui a pouco funcionar, para tirar todo esse produto. Aí a gente vai entrar com o reservatório novo e avaliar certinho, beleza, galera? Desmontei agora pra gente substituir aí a válvula. Vocês já observam que o anel de vedação aqui do O-ring da bobina já tá escorrendo, então a gente já desmontei pra gente fazer a troca dessa guarnição. Porque esse óleo que cai aqui, que escorre, ele cai em cima dessa mangueira, né? Aí, ó, situação dela ali, ela vai comendo ali, ó, tá vendo? Então prejudica o óleo em cima da mangueira. Então a gente vai colocar uma mangueirinha nova aqui, tá? Pra garantir um serviço bacana. Vai entrar aqui, ó, essa mangueirinha top aqui. E o detalhe aqui, ó, a válvula termostática dela aqui, ó, entendeu? Ela tá aberta, vocês observam aí a mola. É que eu não peguei um, deixa eu ver se dá pra vocês ir do jeito que vocês enxergassem ela aí. Não dá pra te mostrar pra vocês, galera, mas ela tá aberta, o gel interno dela, aquela coisinha que vocês viram lá, o fiapinho lá, ó, o gel interno já expandiu, tá um perereco essa válvula aqui, entendeu? Olha, a gente olha aqui, bem no cantinho aqui, ó, bem perto do meu dedo ali, ó. Você vê que ela não faz mais a vedação 100%, tá? Aí vai entrar aqui uma da Waller, zeradinha, top de linha aí, ó. Altíssima qualidade, tá, galera? Pode colocar aí que é top. Então, agora o que eu vou fazer? Eu vou limpar aqui, tirar aqui, colocar um anelzinho novo, montar e botar ela pra funcionar. E daqui a pouco eu volto de novo, beleza? Agora já fiz vários enxágue aí, né? Ó, o reservatório substituir. Tá com água, viu? Vocês pensam que não, tá com água aqui, ó. Tá limpinha a água, beleza? Aí a gente vê a claridade da água, ó. É assim que ela tem que sair, entendeu? Vocês lembram aí do começo do vídeo aí? Tá? Então é isso aí. Agora é só dar uns enxágue. Deixa eu mostrar um detalhe pra vocês, galera. Ó, aqui. Essa coisinha que vocês veem saindo de dentro da válvula aí, tá? Ó. É o gel interno, né? Uma coisa de dentro da válvula, né? Ela saiu e ela enterrou aí, né? Travou aí. O bom é que ela travou numa posição que manteve aí a válvula meio aberta, né? Porque tem hora que ela não... Ela expande e não consegue abrir a válvula. Aí é onde tem um problema de o carro começar a ferver por conta da temperatura, tá? Ainda a luz aqui continua acesa, porque eu vou ainda ter que apagar a luz de injeção. Mas é isso aí. Acho que na próxima tomada agora eu vou mostrar pra vocês aí o código de falha. Só aditivar aí e finalizar o vídeo. Ó, galera, show de bola. Ó, nervoso que foi a criança. Top de linha. Acomodada. Então, viu, galera? É, vou falar pra vocês. Aqui, no caso aí, a limpeza que vocês acompanharam aí do sistema de arrefecimento. Vocês viram o começo do vídeo, como que tava bem escura a água, né? Então, eu começo pelo processo qual? Primeiro, limpando o máximo que eu consegui lá o sistema de arrefecimento. Beleza? Tirando o máximo de sujeira, pra depois a gente entrar com o multiclean pra fazer aquele talento, né? Se eu chegar e colocar direto, eu acho que não valeria a pena, não. Primeiro os enxágue, depois o produto, entendeu? Depois aí vem a água desmineralizada. A gente usou aí o aditivo aí da Tirreno, né?
aqui, ó, tivinho da Tirreno aí. A gente colocamos aí e usamos aí da Microcar aí, tá? Você colocando a máquina, quando você tirar 100% do produto da Microcar, o sistema já tá praticamente limpo, né, galera? Então é isso aí, sei que eu queria compartilhar com vocês aqui do sistema de arrefecimento da oficina. Beleza, galera? Gostou do vídeo? Deixa o seu joinha. Gostou mais ainda? Não, peraí. Antes de finalizar, deixa eu mostrar pra vocês aí, ó, o código de falha. Tá vendo esse código de falha aí? É o código de falha que a gente pega no equipamento. Dependendo da interpretação, o que você vai fazer? Você vai achar que o circuito elétrico, você vai trocar o sensor e às vezes não resolve o problema. Por quê? O problema está na válvula termostática. Fabiano, como que eu posso descobrir isso aí, se é a válvula ou não é a válvula, né? Muitas vezes você pode entrar com o equipamento, eu não fiz, galera, por causa da correria, entendeu? Mas se você entrar com o equipamento, no sistema Fire, você entra lá em atuadores e solicita o armamento o ventilador. Vai armar direto o ventilador e você monitora lá, né? Entendeu? Viu que começou a cair muita temperatura, você sabe que a válvula está aberta e não é o sensor. Um diagnóstico pode ser feito dentro da oficina. Qualquer dia eu vou fazer e colocar lá no meu Instagram, lá, Fabiano Futura, esse procedimento de teste para identificar a válvula. Beleza, galera? Agora sim, gostou do vídeo? Deixa aquele joinha, gostou mais ainda, se inscreva no canal. Ativa o sininho para receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tá? Da oficina, tudo certinho. Caso queira encontrar em contato com a gente. Lá na descrição vai ter o contato do representante aí da Microcar. Vocês vão falar lá com o Alex. E da linha da Tirreno a gente vai deixar o contato da Megacar, beleza? O pessoal só vende para quem tem CNPJ, beleza, galera? É isso aí, forte abraço, fui!